Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Magic Sight. No episódio de hoje vamos fazer um novo jogo, e desta vez com força, como vocês podem calcular a partir dos status que eu tenho aqui. Isso, e eu era para fazer um jogo de magia, mas eu vi o capacete que ganhámos no, nos vídeos de ontem e é tão awesome, e Deus do céu, nós temos de utilizá-lo e ele parece um guerreiro, não parece nada de outras coisas. Por isso vamos utilizá-lo como guerreiro e fazer o melhor que conseguirmos a partir daqui. Bem, já estamos a dar 12 de dano à partida. Só de si já é bom, para dizer a verdade. Ah, fucker. Little motherfucker. Ok. O que é que nós temos aqui? Ok, nós precisamos de doce. Essa é a nossa primeira prioridade com esta, com o Warclocks. É apanharmos 5 doces. Ah, fucker. E se não morrermos? Isso também é uma das maiores prioridades que nós temos. Só, talvez a maior prioridade que nós temos, vamos pôr assim as coisas, ok? Porque ficar vivo é muito bom e é algo fundamental se queremos passar o jogo. Mas já agora, o que é que isto faz? Estão a ver o dash, que normalmente consome stamina, deixa de consumir stamina. É só isso que o nosso capacete faz. Mas é um capacete tão awesome. Oh, não! Não. Ok. Ok. Um, dois. Quem anda cá? Ah, ok. Ainda bem que saltei. Ainda bem que saltei, estou feliz por ter saltado e ter feito isto com calma. Porque assim tive mais oportunidades. Ok, força. Que isto não dá. Mais 4 de speed, não me interessa. Ou será que me interessa? Sinceramente não tenho a certeza. Não sei para que é que a speed serve, para não ser escapar aos inimigos. Mas eu não tenho. Nunca senti que me faltasse velocidade, muito sinceramente. Ainda não conseguimos fazer nada com aquilo. Ok, precisamos continuar a minar. Nós precisamos de minar bastante. Porque precisamos de. Ok, vamos até. Ah, bolas. Ok, um, dois. Precisamos de minar bastante. Oh, Deus do céu, porquê que só tenho um de vida agora? Oh, não. Isto que me dê dois de vida, por favor. Não me deu dois de vida, infelizmente. Ok. Como é que eu vou tratar disto? Ok. Assim, aparentemente. Ok, sem problema. Dois. Bam. Bam. Ok. Com calma e tranquilidade nós conseguimos fazer isto sem perder um único ponto de vida. Só precisamos é de calma e tranquilidade. Ok, não se afastem tanto, por favor. Isso só me dá mais trabalho e faz com que não faça um trabalho tão bom. Ok, venham cá. Ótimo, uma poção grande. Ótimo. Este gajo sabe o que é que nós precisamos. Ok, agora vamos mais agressivos. Ótimo, genial. E matamos este filho da mãe também. Vamos até aqui. Quantos ossos é que nós temos? 4, precisamos de mais um osso. Ok, há ali alguma coisa que me interessa bem. Este gajo pode nos dar alguma coisa que nos interesse. Ou nomeadamente um osso. Por isso. Yeah. Ok. E já agora, minha internet tem estado bastante boa. No meu quarto. Por isso eu talvez eventualmente faça livestreams. Eu gostava de saber o que é a vossa opinião sobre isso. Se vocês estariam dispostos a fazer. Até porque já me sugeriram fazer co-op com quem está. Ah, com subscritos. Ou com subscribers, que é como eu prefiro chamar, sinceramente. YouTube em português não funciona para mim. Por alguma razão, me ultrapassa também. Mas. Exato. Era isso. Exato. Mas se eu fizesse isso, seria muito provavelmente em livestream, porque é mais interessante. Porque provavelmente não ia fazer chamada, porque isso ia dar uma grande confusão e provavelmente sons de micro estranhos e era um bocado estranho e demorava demasiado tempo a certificar-me que tudo corria bem. Por isso provavelmente fazia em livestream. Ah, fuck, vamos fugir dela. Ok. Provavelmente faria em livestream e as coisas seriam com mais alguma calma. Porque seria simplesmente eu a falar, mais nada. E não sei qual é que era a vossa ideia de multiplayer com inscritos, mas muito sinceramente acho que. Ah, fuck, tenho nenhum de vida. Ok, uma poção. Ah, espera aí, eu tenho 10 ervas, ok. Já os utilizo todas. Filha da mãe, dá-me um doce.
Ah, genial. Ok. O que nós precisamos é fazer isto. Assim. E assim. Temos um. Ok. E podemos tirar madeira da porra das árvores. Finalmente. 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 Yeah. Ok. Vamos apanhar alguma madeira só para conseguirmos ter alguma coisa daqui em diante e não termos de estar sempre a apanhar madeira, porque eu odeio estar sempre a apanhar madeira, é das coisas mais inúteis que há. Mas já, era Magicite e outras coisas. Ah, porquê que o jogo parou? Não interessa, já estamos aqui. Ah, o que é que eu quero fazer? Primeiro de tudo, 6 poções destas e 3 destas. Ok, ótimo, vamos tomá-las. Eu não quero morrer já. Se bem que provavelmente nós vamos morrer cedo, porque. Olha lá, acabámos de ganhar um no episódio anterior. É pedir demais se não morrermos depressa aqui. Ok. Yeah. Ok. Já sei o que quero fazer. Um, dois. E saltamos para aqui. Ou será que não? Yeah, não sei o que é que quero fazer. Aliás, não sei o que é que quero fazer. Yeah, isto é uma build de ataque. Ok, faz sentido. Faz sentido, Ricardo. Ok. Peço desculpa, eu estou a pensar no que é que hei de fazer e estava a pensar sobre. Primeiro que tudo, estava a pensar em fazer uma pickaxe de Ironite. Mas depois vi que havia ali uma embaixo e que eu tinha dinheiro para ela. Por isso pensei, ok, vamos comprar aquela pickaxe da Ironite. Em vez de gastarmos isto e podemos assim fazer uma armadura. E. Bem, na verdade, ainda podemos fazer parte de uma armadura. Não podemos fazer a armadura completa, mas isso nunca poderíamos ter feito. Exato. Então vamos comprar isto, eu vou. Mas depois pensei, ah, mas vou ter de fazer uma. Mas tenho que fazer uma espada, porque isto é uma build de ataque, ofensiva. Por isso vou gastar à mesma. Mas aparentemente deu na boa. Por isso, yeah, nice. Bam, mais 4 ataque. 1, 2, 3 e mais 4 à defesa. Aliás, mais 1 HP. Ok. Eu se soubesse o que é que aquilo dava exatamente, provavelmente não tinha utilizado. Mas já está feito. 5 e 4. Ok, Cooked Meat. Ótimo, genial. Não sei porque ultimamente não me tem calhado grande coisa em termos de comida. Pelo menos no multiplayer. O multiplayer, não sei porque, parece-me ainda estar um bocado desequilibrado. E só ainda não aprendi como é que se joga em multiplayer este jogo. O que é bastante possível. Muito sinceramente. Eu estou habituado a jogar isto sozinho. Já tenho demasiadas horas nisto sozinho. Quantas horas é que eu tenho neste jogo? É uma ótima pergunta. Eu não faço a mínima o tempo que tenho neste jogo. Vamos deixar isto aqui. Vamos dar isto. Vender isto, vender isto, vender isto, vender isto. Vamos guardar o resto. Não sabemos se vai ser necessário. Eu acho que não. Muito sinceramente. Mas nunca se sabe. Certo? Bora. Ok. Quem está aqui? Ninguém. Ok. Ok. Está ali um porco gigante. Que não é gigante, é um porco normal. Não sei porque é que eu deveria dizer que era gigante, filho da mãe. Ok, 24 de dano. 24 de dano é uma ótima quantidade de dano. Genial, dois ataques e ele está morto. Um, dois, e está feito. Um, dois, e está feito, ótimo. Ok, anda cá e morre, genial. Vamos fazer isto assim. Ok, não. Nada que me interesse, certo? Certo. Ok, gelatina. Muito obrigado. Ah, pois é. Acabei de gravar um episódio de multiplayer onde eu cheguei à conclusão, o Jolly já tinha chegado a essa conclusão há bastante tempo, aparentemente, que isto não são gelatinas, mas são slimes. E eu fiquei, oh, mas eu chamo isto de gelatinas. Para mim vão continuar a ser gelatinas. Parecem-me gelatinas. Parecem-me. Ah, vá lá. Parecem-me gelatinas. Por isso, para mim, continuam a ser gelatinas, ok? Ótimo. Para nós, quando eu falo de gelatina, é daquilo que eu estou a falar. A não ser que esteja a falar mesmo da sobremesa, o que também é possível, tendo em conta as tangentes que temos de chegar para produzir a quantidade de horas de conteúdo que Magicite já produziu para este canal. Sério, 25 episódios. Estamos no episódio 25, mais multiplayer. Deus do céu. É muito conteúdo. É. Oh, peraí. Porquê que eu não ponho isto? Ok. É muito conteúdo. Eu acho que nunca produzi tanto de alguma coisa. Talvez de Banished, mesmo assim não tenho certeza. Talvez de.
WoW, mas mesmo assim não tenho certeza. Normalmente para esta altura que começa a desistir dos episódios, muito sinceramente. Se bem que no Magic Site não vou desistir, porque está a correr tão bem. Sério, continuo-me a divertir no jogo. Tanto ou mais como me diverti no início. Se bem que agora já não é propriamente a descobrir o jogo, é mais a começar a dominá-lo. Se bem que ainda estou tão longe de dominá-lo. Mas o último jogo, dá-me uma confiança tão grande, a sério, correu tão bem. Se não viram, muito sinceramente, aconselho a ir ver o último vídeo, os últimos 3 vídeos de Magic Site que estão postados. É um episódio dividido em 3 partes, é uma hora de vídeo em si. Por isso eu decidi, ok, é melhor dividir isto em 3 episódios, 20 minutos cada, e dei tempo entre eles para as pessoas verem com calma e não estarem a estressar porque têm de ver tudo de seguida. Por isso eu dei algum tempo entre eles, para vocês poderem descansar, se bem que calculo que muita gente tenha visto tudo de seguida à mesma, porque provavelmente já tinha saído quando vocês viram isso, ou quando vocês notaram que os vídeos estavam lá. Ok. Era isto. Ai, Deus do céu. Ok, era isto que eu queria fazer. Ótimo. Vamos vender o osso. Nós não vamos precisar do osso para nada. Vamos aqui abaixo. Aqui abaixo vamos tornar. Não é aqui abaixo. É aqui abaixo. Ok. Vamos. Não consigo fazer isso. Eu não consigo fazer isso. Tem de ser bem feito. Infelizmente vamos ter de deixar o nosso chapéu para outra altura. Eu sei que ela é awesome. Eu sei. Mas acontece, nem tudo que é awesome pode ficar. Nem tudo que é awesome pode ficar. E acreditem que dói. Dói largar aquele chapéu. Dói. Ok, seguindo em frente, peço desculpa. Vamos vender isto. Vamos simplificar. O que dá para simplificar? Pôr isto aqui. Vamos vender isto. Nós temos 14 de comida, por isso não vamos precisar de nada nos próximos tempos. E vamos seguir em frente. Continuamos na floresta. Ainda não me apareceram os outros níveis medianos. Mediano para fácil. Mediano para fácil. Ok. Anda cá. Bam! 28, motherfucker. Estamos a dar 28 de dano. Estamos a dar literalmente mais 4. Ok, o que é que isto faz? Guardian Aura. Menos 4 de dano durante 10 segundos. Ok, isso é bom. Menos 4 de dano por cada ataque, imagino. Durante 4 segundos. Isso é muito bom, para dizer a verdade. Ok, vamos para este lado. E fazemos assim. Um ataque! Um ataque ele morre. Ótimo. E agora já estamos a dar 29 de dano. Fizemos level up, entretanto. O que me parece ser bastante bom. E tínhamos esquecido que o meu dash é infinito com esta treta. O que é também bastante bom, só de si. Ok, nós temos de ir para uma área mais difícil da próxima vez. Está a tornar-se demasiado fácil na floresta. Oh, uma Iron Knight Blade. Iron Knight. Diamond Knight, peço desculpa. Mais 25 de dano. Ótimo. Anda cá, bicho. Por favor. Filho da mãe. Se tu me tivesses matado, eu juro que começava outro episódio. Começava logo outro episódio. Não, provavelmente não. Provavelmente dizia, ok, pronto, já passaram alguns minutos. Eu não sei quanto tempo passou porque estou a utilizar outro sistema. Passaram cerca de 13 minutos, por isso já está bom. Eu esqueci-me, estava a gravar a minha cara outra vez. Porque próximo episódio. Maldito seja aquele diamante. Porque próximo episódio de multiplayer dá demasiado trabalho eu gravar a minha cara. Porque às vezes não sou eu a editar, eu já li e eu não quero dar trabalho, eu já li, muito sinceramente. Por isso, caga na minha cara. E para ter a minha cara, dava jeito de ter também, eu já li. Isso só dá trabalho. E assim fica tudo gravado no mesmo vídeo e é só cortar. É literalmente só cortar. É bem, é gravar. Primeiro é gravar. Primeiro tudo temos de gravar e jogar. E termos conversas estranhas enquanto estamos a tentar fazer crafting e a falar sobre o jogo. O que é curioso. É curioso manter uma conversa, não comigo mesmo, mas com outra pessoa, porque isso requer outra parte do meu cérebro completamente. Uma parte parece-me ser ligeiramente mais simples, muito sinceramente. Não tenho certeza. Porque manter um monólogo durante, bem, atualmente estão 14 minutos, no episódio anterior foi durante uma hora. Manter um monólogo durante uma hora é extremamente difícil. Vocês tentem, a sério. Tentem fazer um monólogo durante uma hora. Vocês chegam a certa altura e pensam, não tenho mais nada para dizer. Eu sou uma pessoa muito chata mesmo. E é basicamente aí que eu quero chegar. Todos nós somos pessoas chatas. Ok, vamos para o mundo dos cogumelos. Mundo dos cogumelos. Eu odeio os mundos dos cogumelos porque eles têm magia. E eu não tenho magia.
Mas podia. Não, não podia. Ok. Não, nada daqui nos interessa. Nada daqui nos interessa, nada daqui nos interessa. Vamos fazer isto assim. 7, 1, 2, 3. Bam. Mais um de vida. Ótimo, era mesmo isto que nós estávamos a precisar. Eu vou pegar naquela cena. Ok, vamos ali para cima. Vamos ali para cima. Vamos ali para cima. Vender coisas. Tenho quanto de ataque? Tenho 21 mais 25, ok. 48, 46, passou. 46, 48. Ok. Ótimo, fiz a conta bem. Estava era já a contar com tudo que eu não sabia que tinha. Ok, vamos fazer isto. E vamos garantir que nós não precisamos de mais. Porra. De mais comida até o final do jogo. Vamos ficar com 25. 25 nós não precisamos de mais de 25. Se bem que eu vou manter aquele Firestarter caso seja preciso, num caso de emergência extrema, que acho muito pouco provável acontecer, mas é possível, apesar de ser pouco provável, não é? Por isso é que não dizem que há certezas. Ok. Alguém mandou mensagem para alguma coisa. Espera aí, peço desculpa. Alguém mandou mensagens. Ok, peço desculpa. Vou desligar o Facebook. Peço desculpa. Peço desculpa. Ok. Eu não sei o que é que vocês estavam a ver. Acho que estavam a ver uma imagem parada. Eu peço desculpa por causa disso. Ok. O que é que eu estou a fazer? Ratata. Ratata. Ok. Vender coisas, era isso. Vender isto. Comemos aquilo. Fazemos isto. Pomos isto aqui. Temos isto aqui para vender. Temos isto aqui. Temos isto aqui desorganizado, mas está tudo bem feito. Por isso, vamos embora. Avançar. O que é aqui à frente? Os mágicos estão ali embaixo. Ok, morram todos, filhos da mãe. Basicamente. Ok, como é uma espada de diamante, ela vai aguentar basicamente tudo. Por isso, ótimo. Bam. Feito. Genial. Acho que no próximo jogo multiplayer que gravarmos, vou ser de. Vou ser melee, porque, Deus do céu, eu acho interessante. Eu no final do episódio anterior disse que não conseguia fazer uma personagem de melee. Mas aparentemente consigo. Porque não é assim tão difícil. É preciso ter sorte. É muito sinceramente é sorte. Se eu não tivesse esta espada, seria tão mais difícil fazer alguma coisa de jeito. Tão mais difícil fazer alguma coisa de jeito. Ok, vamos ali por baixo. Vamos acabar com aqueles mancos. Por ter gajo a disparar por baixo de nós, não dá jeito nenhum. Por isso, ficamos com estes gajos. Aqui, filhos da mãe. Ok, estamos aqui, estamos aqui. Estamos bem, sem problemas. Bem, cabrão. Ok, anda cá. Ok, 94. Vamos recuperar vida, recuperar vida. Ok, genial. 15 de vida. 15 de vida é uma boa quantidade de vida, para dizer a verdade. Anda cá. Olá. Venham até mim. Venham até mim. Estou com o dedo gigante. Estou com o dedo gigante, sim senhor. Ok, dedo gigante. Dedo gigante dá mais 100 de ataque. Por isso, estamos bastante overpowered. Acho que podemos dizer oficialmente que estamos bastante overpowered. Ok, eu quero simplesmente utilizar este dedo gigante. Dedo gigante. Ok, ótimo. Ótimo, genial. Bam. Ok, temos ali aquele jelly. Hey, you jelly? You jelly? You jelly have my power? Jelly have my power? Filhos da mãe? Acho interessante que estou aqui. You jelly have my power? Depois digo filhos da mãe porque me atacaram uma vez. E eu vou matá-los com um hit. Ok. Bam! Feito! Bam! E bam! Filho da mãe! Bam! Ok, ótimo! E mais uma vez, bam! E vamos curar porque eu estou quase a morrer! De alguma maneira. Consumimos todas as minhas poções, ótimo! Acho que aquela arma é demasiado lenta para mim, eu não estou habituado a uma arma tão lenta. Eu não consigo. Eu não tenho o tempo certo para isso. Eu devia ter praticado mais. Devia ter praticado mais isso.
Mas é, não tive a oportunidade de praticar mais. Eu não faço muitas coisas não faço muitos jogos com personagens melee. Ah, fuck you. Fuck you. Bam. Feito. Feito na perfeição. Perfeito. Ah, então. Então, mas podes ir contra mim assim? Isto não acontece assim? Isto são selvagens aqui? Então, porquê tu desces como se estivesses a voar? Mulher ou homem, cogumelo? Isto não faz sentido nenhum! Isto não faz sentido nenhum! Um, dois, ok. Continuamos em frente. Um, dois. Ok. Prefiro evitar conflito neste caso. Ok, ou não. Ou não. Ou então prefiro atacar de frente o conflito. O quê? Morri! Não! Quero estacionar isto. Ah, fuck. Peço desculpa. Isto foi morrido de forma estúpida. Peço desculpa. Mas espero que tenham gostado do episódio ao mesmo. Se gostaram, não se esqueçam de subscrever para comentar essas tretas todas. E até à próxima, jovens. É mais para aqui. Ok. Até à próxima, jovens. Oh, Deus do céu. Eu hoje não estou bem. Eu hoje não estou bem. Peço desculpa.